Olá, meu nome é Karina, professora de Geografia da Rede Cromos. Agora eu vou apresentar para vocês as questões número 6 da prova branca, né, na parte de Geografia. Bom, essa é uma questão clássica aí de demografia, né? Ela tem aí um gráfico para ser analisado que mostra a taxa de fecundidade total de alguns países. Entre eles, a gente tem aí o Brasil. Então, nota que a gente não tem apenas países desenvolvidos, mas também países em desenvolvimento, chamados emergentes. O que é interessante é que o próprio texto inicial ele já fala de uma condição que já vai ajudar a responder a questão. O número de filhos por casal diminui rapidamente para a maioria dos economistas. Isso representa um alerta para o futuro. Isso aí é alertá-los já em relação à resposta da questão. Se a gente for perceber, de um modo geral, a gente tem aí uma diminuição da taxa de número de filhos, né, em relação às décadas de 70 até 2010. Quase todos os países a gente vê aí uma redução. Estados Unidos foi uma pequena redução, houve um pequeno acréscimo aqui, mas ainda assim é um número baixo, aí cerca de 1,9 filhos, no caso do Brasil, por mulher. O enunciado da questão já fala o seguinte: uma consequência socioeconômica para os países que vivenciam o fenômeno demográfico ilustrado é a diminuição da. Então a gente teria que analisar uma questão socioeconômica e como que isso iria diminuir algo aí. Nesse caso, a resposta certa seria a letra A, que seria a oferta de mão de obra nacional. Vamos pensar, se está reduzindo o número de natalidade, automaticamente eu vou reduzir, óbvio, né, o número de filhos, e ao longo desse prazo, a minha mão de obra, ela reduzirá, uma vez que já está diminuindo o número de filhos, e essa mão de obra ativa, ao longo do tempo, também reduzirá. Assim, eu não tenho mão de obra nacional dentro aí desse país ao longo do tempo. As outras alternativas, elas não encaixariam nas respostas, né, na possível resposta, primeiro porque não houve uma diminuição da média de expectativa de vida. Eu estou falando de fecundidade, não de expectativa, então já elimino essa questão. A outra, disponibilidade de serviços de saúde. Se houve uma diminuição da taxa de natalidade, ao longo do tempo vai ter uma redução nessa população. Então, com isso, eu não posso falar que houve uma redução dos serviços de saúde. Pode ser que eles mantejam estáveis ou até, às vezes, melhore essa disponibilidade. A questão de uma diminuição de despesas de natureza previdenciária seria não uma diminuição, eu teria um aumento se eu tivesse uma expectativa de vida. Só que, como eu estou falando de fecundidade, também não tem nada a ver com previdência. E a última letra, que é a questão de uma diminuição de uma imigração de trabalhadores qualificados, também não entraria nesse caso. Por quê? Ao contrário, eu teria um aumento dessa imigração de trabalhadores, uma vez que eu tive uma redução dessa mão de obra nacional. Então, a resposta correta da questão número 6 é a letra A.